Olá, gente. Estou fazendo um vídeo hoje aqui para mostrar como fazer a regulagem do microfone, né? Estou com o microfone aqui no teclado SX600 da Yamaha, tá? Quando você liga o teclado, ele está assim, né? Você vai vir aqui do lado direito tem um botão, esse botãozinho bem no cantinho aqui, está escrito Mixed, tá? Então você vai, esse é o botão que já tá escrito, né? Você vai entrar direto no microfone. Então vamos apertar ele aqui. E aqui você está na tela de comando, tá? Então assim, ó, não tem segredo, tá? É bem simples. Esse primeiro, aqui no crédito mic, bem no comecinho, ele liga e desliga o microfone. Ó, aqui estou falando no microfone desligado. Para cima, ele liga, né? O botão número 1 aqui, ele liga e desliga. No número 2, para cima e para baixo, ele é o ganho, é o volume, né? O volume é um ganho que ele tem. Então, quanto mais alto, né? Mais alto vai ficar. Então, não tem que ter um cuidado para não botar muito, para não distorcer, né? Ele vai dar, ó, é a microfonia. Tá? Então, aqui dá para deixar no volume. Eu aconselho aqui deixar no volume. Ele já vem mais ou menos programado 81, 82, por aí, tá? Mas você pode testar e ver de outro jeito. Vindo para o lado, na flechinha aqui para o lado, você tem o pan que divide nesse alto-falante naquele. Isso não precisa mexer, deixa no meio, né? Agora vem o reverb. O reverb aqui, esse é bem importante, sim, tá? Portanto, você não pode botar muito reverb, que vai ficar distorcer, né? Então, eu deixei ele aqui com 15, tá? Tem o reverb, do ladinho tem o chorus, né? Então você vai regular do teu gosto, tá? Eu deixei aqui 15, tá? Mas se você aumentar mais, ó, alô, ei, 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 um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, vai ficar muito, muito forte, né? Com 15 assim tá bom, tá? Mas você faz o teu jeito. Chorus, eu deixei em 18, tá? O chorus ele dá aquele efeito assim, ó, ei, um, dois, alô, ei, ei. Se deixar demais fica meio robótico até, né? Então, 18 que eu deixei aqui tá bom também, tá? Ok? Essas são a principal. Do lado aqui tem o volume. Aqui eu ganho, aqui o volume. Tá? Então você pode erguer o volume aqui, baixar, né? Ok? Tá em 105. No volume é legal. Aqui pro lado, se você vem nesse botãozinho aqui, no tab pro lado direito, você vem no setting. Setting, né? Então aqui você tem a equalização dele. Tá? Eu deixei nessa equalização aqui. Você pode até olhar, se quiser deixar o teu igual, né? Mas senão você pode mexer, ó. Nesse botão para cima e para baixo, você vem nos efeitos de equalização, tá? Esse aqui eu deixei no meio, o segundo aqui eu deixei no meio, o terceiro aqui tá virado para cá. Você pode aumentar nesse botão que é retinho aqui, número 4, você aumenta, né? E abaixa, tá? Então essa é a equalização. Vindo mais um para cá, né? Aqui, esse aqui. Ó, você vai trocando, tá? Então aqui é questão de cada um, tá? Como a pessoa quiser deixar. Da forma que eu deixei aqui, eu testei na caixa de som, achei bem legal, tá? Essa configuração que tá aqui. Mas isso, que nem eu falei, isso é pra mim, tá? Eu gostei dessa configuração. Se você quer fazer diferente, tá? Aqui eu tô testando com o teclado simples, não tá ligado em nada, tá? O que tá saindo é pelo próprio celular mesmo, tá? Então não dá pra. Não tem aquela qualidade toda pra você. Ouvir aí, mas para entender a regulagem você já consegue ter uma noção. Ei, um, dois, alô, ei, ficou legal, tá bom? Tá? Se você quiser, você pode vir aqui e salvar, né, o que você fez para ficar sempre salvo, né? Só apertar aqui, bota um nome que você quiser aqui, bota OK, você vai salvar, tá? Além disso, tem mais algumas coisinhas aí que você pode usar, mas o principal mesmo que você precisa está aqui, tá? É bem tranquilo, tá? Você pode vir aqui, deixa tudo conforme. Aqui eu já coloquei os dois, tá? O reverb e a equalização. Você pode olhar como é que estão tudo programado. E se quiser deixar igual, beleza. E senão você pode mexer no seu gosto, né? Conforme achar melhor. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.